Você é meu primogênito. Vai dar continuidade ao meu legado. Agora, terminou seus estudos na Mesopotâmia. Eu quero você ao meu lado. Pra eu te ensinar como administrar o Egito. Então me deixe com você tomar Jerusalém. Eu já te provei que sou bom soldado. É melhor não, meu filho. Fique. E cuide de tudo por aqui. Vai ser a sua chance de me surpreender enquanto eu estiver fora. Pode deixar, pai. Eu vou te surpreender na sua volta. E por um tempo podem até pensar que conseguiram. Mas a conta, essa chega para todos.